Bem-aventurados os que trilham caminhos retos e andam na lei do Senhor. Salmo 119. Reunidos aqui mais uma vez para mais este programa, mais este culto doméstico que é apresentado às 5 horas da manhã, de segunda a sábado. Temos cultos às quartas e às sextas-feiras também, com início às 18h30. Aos domingos, a escola dominical, com início às 8 horas, e logo mais à noite, o culto de 17h30. Entre em contato conosco com este número que aparece embaixo da sua tela. Não se esqueça de se inscrever e deixar o seu gostei e compartilhar este programa para o máximo de pessoas possíveis. Bom dia, meus amados irmãos, bom dia, irmão Aías Davi, obrigado, Aías Davi, pela colaboração, por esses recadinhos, né? Aías Davi, irmão da irmã Ana Sara, meu primeiro neto, por isso que ele é bonito assim, né? Abraço para você, abraço para essa família abençoada, irmão Aías, Manayara, graças a Deus por suas preciosas vidas. Gostaria de citar aqui todos os nomes dos irmãos que compartilham, que comentam, que comunicam conosco. É impossível, é simplesmente impossível, mas a gente, no final do dia, eu vejo um por um e oro por cada um, de acordo com a necessidade, né, de cada um. Pedidos de oração, diversos, e qualquer assunto que você desejar, né, falar conosco, estamos à disposição. Também, como aí o Davi cita, o número de telefone que você pode falar com um dos nossos pastores, caso precise, né, caso deseje. Então disse Elias a Acabe: sobe, come e bebe, porque ruído há de uma abundante chuva. Que coisa! Eu gosto de ler a Bíblia assim. Assim, meditando e trazendo, né, para a nossa realidade, para o que nós estamos vivendo. E a nossa fé se identifica com a fé de cada personagem da Bíblia. Então é maravilhoso nós vermos. Eu, desde solteiro, eu admirava muito o ministério de Elias. Eu lia muito a Bíblia sobre Elias e admirava muito. Quando chegou a mensagem do profeta Elias, antes do grande e terrível dia do Senhor, eu fiquei muito feliz. Me regozijei muito. Falei, meu Deus, o ministério de Elias está repetindo hoje. Que maravilha, né? Então houve uma seca durante 3 anos e meio, segundo a palavra do próprio profeta Elias. Nem chuva nem orvalho cairá na terra, senão pela minha palavra. E o povo precisava desesperadamente de água. Sem água não tem vida, né? 3 anos e meio sem chuva, nem orvalho. E Elias foi até o rei Acabe e anunciou: ouço o som de abundante chuva. Na verdade, não havia uma única nuvem no céu quando Elias falou isto. Não havia uma nuvem, não havia um sinal.
ele não ouviu nenhum trovão, não trovejava, assim como estava acontecendo durante 3 anos e meio, não havia nenhum sinal de chuva. Mas Elias disse: ouço o som de abundante chuva. É bonito o som de abundante chuva, né? Ontem eu estava em casa e caiu uma chuva grossa, demorada, né? É um barulho muito bonito, muito gostoso, o barulho de uma chuva forte, né? Uma chuva abundante. Então, embora não havia nenhum sinal, Elias pressentiu que ela vinha, muito antes de ter chegado. Podemos imaginar Acabe olhando para ele e pensando: o que há de errado com você, Elias? Não há chuva alguma. Não está trovejando. O calor deve tê-lo afetado. Elias não ouviu a chuva fisicamente no plano natural. Ele ouviu bem no fundo, em seu espírito, e foi corajoso bastante para anunciá-la ao rei Acabe. Quando você pressentir que os seus tempos vão chegar, precisa anunciar isto com confiança. As palavras têm um poder criador. Tem, sim. Todos nós temos experiência disto. Elias anunciou, falou a palavra. E a palavra na boca de Elias teve o poder criador. Você precisa ouvi-las. E o inimigo também precisa ouvir. Você falar com confiança. Você pode não estar se sentindo bem, mas é bom anunciar em alto e bom som: a minha saúde está vindo. A minha vitória está vindo. Eu vou viver. Pelas pisaduras de Jesus eu já fui curado. Eu não vou ser, não. Eu já fui curado. Ouço o som de abundante chuva. As pessoas podem olhar para você como Acabe olhou para Elias e pensar: o que há de errado com você? Não parece bem. Parece que você está doente. Parece que você está demente. Não está normal, não. Você não está falando coisa com coisa, não. Elas, porém, não podem ouvir o som. Elas não podem ouvir o que você está ouvindo. Por isso elas acham que você não está falando coisa com coisa. Não podem pressentir o que você pressente. Não pode crer como você crê. Estão olhando apenas para o plano natural, para a lógica. A lógica diz tudo o contrário. O serviço de meteorologia não prevê nenhuma chuva. Não. Os céus continuam como bronze, cinzento. Ah, tá bom. Elias falou, de repente pode ser, né? Vamos consultar o serviço de meteorologia. Vamos consultar os profetas do tempo. Consultaram, não. Nenhum sinal de chuva, não se sabe por quanto tempo. A previsão do tempo é essa, não prevê chuva, não se sabe quando. Estão olhando apenas para o plano natural. E não se surpreenda se sua mente lhe disser coisa do tipo: você está apenas enganando a si mesmo, você jamais ficará bem, isso não vai acontecer. Simplesmente responda: sim, ficarei bem. Posso ouvir isto em meu íntimo.
em meu coração. Vozes negativas declaram: você jamais ficará livre das dívidas. Você se complicou demais. Você responderá após ouvir o som de abundância. Dúvidas podem lhe dizer: você jamais se casará, rapaz. Moça, você jamais se casará. Mas você ouvirá o som, moço, moça. Você pode dizer: mas eu ouço o som de abundante chuva. Ouço o som da graça de Deus. É claro que eu me casarei, é uma promessa. Deus colocará a pessoa certa no meu caminho. Ouço o som de abundante chuva. Posso não ver essas coisas, mas pressinto vitória, promoção, ligações divinas, oportunidades sobrenaturais vindo na minha direção. Porque a minha fé é sobrenatural. Em Deus, no meu Deus que é sobrenatural. E seus modos, suas ações são sobrenaturais. Ele não age no plano natural só, ele age no plano sobrenatural. As pessoas têm a tendência de ver só o plano natural. Só no natural. Se o médico disser que não tem jeito, então não tem jeito, que é natural. O médico tem razão, ele fala baseado em dados científicos. Mas é bom lembrar que o nosso Deus é um Deus sobrenatural. Seus modos são sobrenaturais, suas maneiras são sobrenaturais, seus recursos são sobrenaturais. Você talvez não veja os novos tempos de crescimento. Isso acontece porque pressente coisas erradas, pressente derrota, fracasso, atraso. Isso só atrairá sentimentos negativos, porque você só olha no plano natural, na lógica. A moça, o moço, vai passar da hora, vai passar da hora, vai passar da hora desse casamento, eu mesmo vou resolver, eu vou lá para o mundo e vou procurar, porque vai passar tudo da hora. Não. Você precisa ouvir sons de abundante chuva em todos os sentidos da sua vida. Não importa. Posso ver sobre você uma abundância da graça de Deus, uma abundância de boas oportunidades, uma abundância de saúde, uma abundância nas suas finanças, uma abundância de vitória em todos os sentidos. Sabe por quê? O nosso Deus é um Deus de abundância. O nosso Deus não é Deus de miséria, não. O nosso Deus é um Deus de abundância, não de miséria. Não de escassez. Ele está dizendo isto hoje. Estes são os seus tempos. Elias entendeu. Elias tinha intimidade com Deus. Deus falava com Elias, as pessoas não ouviam, mas Deus falava em seu coração, em seu íntimo. Por isso ele falava com confiança, com segurança.
Ele sabia que o seu tempo tinha chegado. Ele sabia que o tempo tinha chegado para o fim daquela seca terrível que assolava. Então ele falou em alto e bom som para Acabe, o rei perverso. Prepare os carros, Acabe, porque ouço o som de abundante chuva. Talvez Acabe pode ter pensado, cadê? Aonde está? Peraí, eu não estou ouvindo nada. Trovão, relâmpago, vento, barulho, não estou vendo nada, não estou ouvindo nada. O que está acontecendo com você, Elias? Elias podia ouvir som de abundante chuva. Deus é um Deus de abundância. Deus é um Deus de providência. A palavra tem poder criador. A palavra criadora está nos nossos lábios, está na nossa boca. O mesmo poder que trouxe o mundo à existência, a mesma palavra poderosa que trouxe o mundo à existência está nos nossos lábios, está nos seus lábios. Fale com confiança. Ouça o som de abundante chuva. O meu Deus é um Deus de abundância, não é Deus de miséria, é o Deus de abundância. E há algo comum entre a nossa fé, a fé que está no nosso coração e a fé que estava no coração de Elias. Mesmo porque hoje nós estamos no ministério de Elias. O ministério de Elias se repete hoje. Na verdade, Elias virá e restaurará todas as coisas. Malaquias capítulo 4. Eis que eu vos envio o profeta Elias, e ele converterá. Eis que eu vos envio o profeta Elias antes do grande e terrível dia do Senhor. Ele converterá o coração dos pais aos filhos e dos filhos a seus pais, para que eu não venha e fira a terra com maldição. Creia, meu irmão, minha irmã, que você está sob este ministério, sob as bênçãos do ministério de Elias. Ministério da abundância, ministério da fartura, ministério da restauração, ministério da criação, ministério da ressurreição. Amém. No nome de Jesus Cristo, guarde esta bênção em seu coração. Pai Santo, no nosso íntimo nós podemos ouvir a mesma voz. Embora as pessoas não ouçam, podemos anunciar que ouvimos som de abundante chuva. Graças a Deus, a chuva vai cair, a vitória vai chegar. A bênção vai chegar, a abundância vai chegar, a vitória já está chegando. A partir do momento que nós confessamos com fé, ouço o som de abundante chuva. No poderoso nome do Deus de Elias, o Deus de Israel, o Senhor Jesus Cristo, nós oramos. Amém, amém. Meu amado irmão e irmã, o Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor levante o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Sei que a vida te feriu e cicatrizes tem, de batalhas que lutou sozinho, sem ter ninguém. Do seu lado Deus está e lhe dá forças pra continuar.
Pois a morada de Deus é o seu coração e Ele te garante. Terá problemas, mas a graça é superabundante. Antes que termine o dia, um escape encontrará. Um filho passa por apertos, mas nunca perecerá. Um anjo acampa ao seu redor pra proteger de todo mal. As feridas da batalha serão a glória no final. Toda a luta que enfrentou, Jesus Cristo viu. E mesmo que não percebeu, Ele nunca partiu. Pois a morada de Deus é o seu coração e Ele te garante problemas, mas a graça é superabundante. Antes que termine o dia, um escape encontrará. Um filho passa por apertos, mas nunca perecerá. Um anjo acampa ao seu redor pra proteger de todo mal. As feridas da batalha serão a glória no final. Antes que termine o dia, um escape encontrará. Um filho passa por apertos, mas nunca perecerá. Um anjo acampa ao seu redor pra proteger de todo mal. As feridas da batalha serão a glória no final. As feridas da batalha